Let's learn together again. Vamos lá, estudar mais um pouquinho. English class. Come with the teacher. Hoje nós vamos relembrar os numbers de 1 to 10. Do you remember them? Tenho certeza que você lembra de todos eles. Because you are good. Vocês são bons nos numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos falar dos numbers, fazer os exercícios com esses numbers de 1 to 10, tanto aqui com a teacher, quanto no livro de vocês também, ok? E no final, a teacher tem uma nova missão para vocês. Uau! O que será que é? It's your turn! Lembram dessa sessão? Alguns já estão até com trauma nessa sessão. Don't be afraid, não tenham medo. Essa sessão, ela vai ser bem divertida. A gente vai fazer um best-seller aqui, hein? Com os nossos students do first grade, do primeiro ano. Vocês vão ouvir uma música com os números, com os numbers, de 1 to 10, de 1 até 10. É um clássico quando a gente aprende os numbers de 1 to 10, que é a música... 10 Little Indians, os 10 indiozinhos que vocês sabem em língua portuguesa, and now vocês vão ouvir em língua inglesa. Depois, a missão desta semana, a missão especial, é vocês criarem uma melodia com os numbers de 1 to 10, ok? Vocês vão contar de 1 até 10 em inglês de uma forma ritmada. O que seria isso, teacher? Com uma musiquinha, com um ritmo que vocês vão criar. Pode ser um ritmo que vocês já conhecem e vocês vão adaptar, ou pode ser um criado por vocês. A gente tem vários estilos de música. Por exemplo, vocês podem ser embalados pelo ritmo do rock and roll. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vocês podem ser... Hi, teacher, I like romantic music. Eu gosto de músicas mais românticas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha só, uma música mais romântica. Oh, teacher, I like sertanejo. Uau, então vocês podem criar uma música com um ritmo de sertanejo e cantar aí de 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha só, teacher. Teacher, are you crazy? Yes, a teacher is like crazy. Vários ritmos, tá vendo? Como a gente pode criar um ritmo diferente para a música de 1 até 10. Vocês vão contarão de 1 até 10 de forma cantada e com ritmo criado por vocês ou inspirado por uma música que vocês gostam muito. Quero ouvir o ritmo e let's do um coral, vamos fazer um coral com as nossas músicas, com as nossas songs dos numbers. Cada um no seu estilo, cada um no seu ritmo e cada um com o seu jeitinho especial. You are special, ok? So, come with the teacher. Vamos fazer os exercícios online aqui com a teacher da primeira etapa. Segunda etapa, os exercícios do seu book. E a terceira etapa, a sua missão, com a sua song, com a sua música para a teacher. Uhul, I want to see. I'm anxious, já estou ansiosa para receber estas songs. Pede para a família filmar vocês cantando, ok? E don't be afraid, tá bom? Nós vamos depois a gente compartilhar entre nós essas músicas para nós ampliarmos o nosso repertório musical. Ok, students, let's go, let's study. 1, 2, 3, let's go. Let's talk about the numbers. Let's see if you are good in numbers. Vamos lá lembrar os nossos numbers de 1 to 10. Do you remember them? Count with the teacher. Vamos contar aqui com a teacher. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Vamos contar de trás para frente agora? Let's practice. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Very good. Esses são os nossos numbers de 1 to 10. De 1 a 10 que vocês já vêm estudando e que muitos de vocês já sabem todos eles na ponta da língua.
Let's practice these numbers. Quando nós falamos de numbers, nós estamos falando de math, de matemática. A matemática é a ciência dos numbers, não é mesmo? É aquela matéria que a gente usa muito os numbers para as nossas contas, não é verdade? So, vamos praticar esses numbers com algumas continhas. Look at this. Além dos numbers, outra expressão que estamos enfatizando é essa aqui. How many? How many? How many significa quantos, quantos, quantas. Nós perguntamos, nós a usamos para questionar sobre quantidades, como esta perguntinha aqui, por exemplo. How many dogs can you see? Tell me. Tell to the teacher. Quantos cãezinhos, quantos dogs vocês podem ver nesta imagem? Let's count. One. Two dogs. Let's see, let's check. Olha só, two dogs. Another one. Vamos praticar. Tanto how many quanto os numbers. How many birds can you see? How many birds? Do you remember birds? Birds, os pets que nós aprendemos. Olha só, quantos birds nós temos aqui. Let's count. Vamos contar. One, two, three. 4, 5, let's check. Yes, there are 5 birds. 5 birds singing a lot, cantando lindamente. One more, let's practice. Let's practice with the teacher. E aqui, look at this cat. Cute, it's cute. Do you remember cute? Quem lembra o que significa cute? Esses cats são muito cute. E quantos nós vemos aqui? How many? Quantos? How many cats can you see? Let's count. One, two, three, four, five, six, seven, eight. There are 8 cats. Very good. So now we have one more exercise for you. Para vocês ficarem ainda melhores. You are good. So now you are the best. Para vocês serem ainda melhores. Let's count. How many horses? Horses, olha só os horses aqui, não é mesmo? Que para alguns alunos são como pets. E how many? Quantos? How many? Let's count. One, two, three. 1, 2, 3, let's check. Very good. There are 3 horses. Wow, you are good. You know the numbers, you know the expression how many. Vocês já sabem os numbers. Esta expressão how many, que significa quantidade, que significa uma pergunta que nós fazemos quando nós queremos saber quantos irmãos você tem, how many brothers do you have, quantos teachers você tem, how many teachers, quantos teachers vocês têm, how many classes, quantas aulas vocês têm por dia, how many aunts, por exemplo, quantas tias você tem, how many, quantas. Isso é o que significa esta palavrinha, essa expressão, how many. Now, let's sing the 10 little ninjas. A teacher comentou lá no início da nossa aula que nós vamos conhecer esta música que fala dos numbers de 1 to 10. Para ajudá-los a memorizar, vamos ouvi-la. E vocês verão que esta música, ela conta de 1 to 10 na sequência e depois de 10 to 1. De 10 até 1, na contramão, digamos assim, ok? Em ordem crescente, 1, 2, 3, 4, quando vai crescendo, em ordem decrescente, quando vai diminuindo, do maior para o menor, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uau, é mais difícil falar assim, não é mesmo? Mas a gente vai praticando. Então, vamos ouvir esta música e vocês vão se inspirar para a missão de vocês, que eu já adiantei para vocês já irem se inspirando ao longo da nossa aula. Let's sing, let's listen to this music, this song, and let's sing. Come on! Bob is
Indians. Seven little, eight little, nine little Indians. Ten little Indian boys. Ten little, nine little, eight little Indians. Seven little, six little, five little Indians. Four little, three little, two little Indians. One little Indian boy. Seven little, eight little, nine little Indians. Ten little Indian boys. Ten little, nine little, eight little Indians. Seven little, six little, five little Indians. Four little, three little, two little Indians. One little Indian boy. Esta música ela é um clássico, todos nós, quando estamos aprendendo os numbers, nós ouvimos, porque vocês aprendem muito essa música na língua portuguesa, os 10 indizinhos, and now na língua inglesa. So, let's practice these numbers. Vamos ao nosso book. Open your book now. Abrindo os livros e vamos lá para as pages 190 and 191. What? 190 e 191. Exercise number 1 and number 2. Let's practice the numbers. Vamos treinar todos esses numbers again. De novo. Exercise number 1. Vocês vão match. What is mean? Match. Vocês vão ligar. Eu tenho os numbers de um lado. Look. Eu tenho os numbers de um lado. E eu tenho objetos em desenhos, ilustrações do outro lado. Mas how many? How many dogs do you have here? Quantos dogs eu tenho aqui? How many boys? Quantos boys? How many fishes? Do you remember fishes? Nosso pet que nós aprendemos. How many turtles? How many? How many circles? Lembram das nossas shapes? This is a circle. How many? Quantos vocês veem aqui? How many flowers? Quantas flowers vocês veem nessa imagem? Vocês vão contar. 1, 2, 3, 4, 5. E vão ligar com o número correspondente. Ok? Contem os dogs, os boys, os fishes, as turtles, os circles e as flowers, e match, liguem com o número correspondente. Now, exercise number 2, color, vocês vão color it, pintar, colorir, dar vida para este desenho, eles estão tudo tristes, sem cor, não é mesmo? Está tudo cinza, branco, oh my god. I don't like it. Não gosto de nada cinza. Vamos deixar tudo colorido. Mas é para pintar todos eles? Não. Vocês vão pintar a quantidade que está se pedindo, ok? Look, how many cats? How many cats vocês veem aqui? How many? Vários deles, não é mesmo? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, wow, 10 cats. Vocês vão pintar os 10? No, vocês vão color 4 cats. Vocês vão pintar 4 cats, 4 cats, alright? 4. And here you have a kite. Vocês gostam de kite? Os boys devem adorar, não é mesmo? Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Again, 10. Wow. Vocês vão pintar, color, 7 kites. Ok? Just 7. And here we have a butterfly. This is a butterfly. I love butterflies. Elas são super coloridas. Então a gente tem que dar vida para essas butterflies. Todas elas? No, just one, ok? Vocês vão pintar just one.
In here, how many fishes? How many fishes? Quantos fishes vocês veem aqui? Vocês vão pintar 10 fishes. E aqui, how many birds can you see? How many birds? Quantos birds vocês veem aqui? Vocês vão pintar just 5, ok? Então, vocês pintarão a quantidade que está sendo solicitada aqui ao lado. Ok, students? And now it's our turn. Vamos para a nossa missão, aquela tarefa prática que sempre faz parte aí das nossas atividades. Eu adiantei, vamos reforçar aqui o que é a missão de hoje, dessa semana. Vocês vão criar um novo ritmo para a música dos Ten Little Indians. Não precisa cantar aquela música, tal como ela nos apresenta. O importante é vocês contarem de 1 a 10 em English. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esta é a letra da música de vocês. A letra é exatamente esta, os numbers de 1 to 10, ok? Agora, ao invés de você apenas contar de 1 to 10, sério, não, vamos dar um ritmo para este 1 to 10. Vocês vão criar um ritmo, vocês vão cantar essa numeração, essa sequência de 1 até o number 10, mas com o ritmo de uma música que você gosta, ok? A teacher até fez umas interpretações lá no início, do Remember, não? Né? Vocês podem contar num ritmo que vocês gostam muito, ok? Um ritmo musical. Às vezes vocês têm a letra de uma música na cabeça, use o ritmo dela para vocês contarem de 1 até 10, de 1 to 10. Ok, students? So, por essa semana, that's all. Essas são as atividades. Thank you very much. Mais uma vez, muito obrigada for you, students, for you, family, and everybody, ok? Todos vocês que estão fazendo parte de todo esse processo aqui educativo durante este período, ok? Have a nice day, um ótimo dia para vocês. Have a good job, um ótimo trabalho. Bons estudos. And see you soon. Vejo vocês em breve.